Boa tarde. Sejam bem-vindos a um lugar muito especial para nós no Círculo da Fórmula 1, o Hockenheim Ring, local do Grande Prêmio da Alemanha. O circuito de Hockenheim está sempre pronto para uma boa disputa. Vamos só lembrar de Alonso, Ricardo e Vettel em 2014. Esperamos uma prova bem disputada hoje. São 4,5 km em volta de Hockenheim, com uma velocidade média de 210 km por hora. A longa e curvada reta oposta leva a uma curva muito fechada para a melhor oportunidade de ultrapassagem do circuito, mas tem muitas outras opções ao longo das 17 curvas de hoje. Ao meu lado, mais uma vez para cobrir a corrida de hoje, está o grande Anthony Davidson. Agora, eu posso saber a sua opinião sobre o Kevin Magnussen? Ele vai ter uma corrida complicada pela frente, pois sofreu uma punição no grid por ter sido obrigado a trocar os componentes da unidade de energia. Todo piloto, uma hora ou outra, tem que lidar com punições ou falhas mecânicas da carreira. E o negócio é segurar a bronca e seguir em frente. Hoje mesmo ele não precisa fazer um milagre para voltar à posição em que estava, mas deve minimizar os danos da maneira mais eficaz. Mas antes, vamos dar uma olhadinha no grid de hoje. O jovem astro Max Verstappen vai largar com sua Toro Rosso na pole. E Rodrigues completa a primeira fila. Considerando o resto do grid, nós temos Gasly, Butler, Charles Leclerc e Norris. Pérez, Sainz, Hülkenberg e Lucas Weber. Hamilton, Vettel, Kimi Raikkonen e Stroll, Grosjean, Bottas, Daniel Ricciardo e Robert Kubica. Kvyat e Kevin Magnussen pegam o último lugar no grid. E agora é a hora de ir para a pista. Estamos em uma posição muito boa hoje. Vejamos se melhoramos ainda mais na corrida.
informações sobre Leclerc. A few moments later. Safety car nessa volta. Safety car nessa volta. Mantenha os pneus quentes e não pode ultrapassar até a linha de cronometragem. Mantenha a posição até a bandeira verde. Thank you.
Thank you.
mais uma vitória excelente da Ferrari. Anthony Davidson, o que você acha que ajudou esse resultado? Hoje foi uma questão de estar no lugar certo na hora certa. A corrida estava totalmente diferente antes da entrada do safety car, mas ele conseguiu aproveitar a junção dos pelotões. Aí vem os vencedores. Uma corrida eletrizante e um enorme esforço da Ferrari. A história é bem conhecida e não é surpresa para os fãs no mundo ver essa equipe no topo mais uma vez. Então, vamos rever a classificação dos pilotos. Esse resultado diminui a distância entre o líder do campeonato e o resto da tabela. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Essa é difícil, mas acho que meu voto é do Robert Kubica. Ele me impressionou muito na pista e acho que deve estar bem feliz com o resultado. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. Foi uma corrida difícil para líder, que perdeu um pouco da vantagem no topo da tabela. Bom, com certeza esse foi um fim de semana incrível para a Fórmula 1. Fiquem ligados comigo e com Anthony para mais emoções da Fórmula 1. Foi um desempenho incrível. Aposto que você está satisfeito. Poucas coisas superam uma vitória nesse circuito, não é? Você foi melhor do que no fim de semana passado. O que mudou? Todos nós subestimamos você, não foi? Obrigada pelo seu tempo. Você foi muito bem nesse fim de semana. Foi incrível ver você no pódio. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!